Você não chegou a ver isso aqui funcionar? Cheguei e via funcionando. Era aqui, ó. Era? Era ali. Com o que que era? Com cavalo? Não, motor elétrico com aquela correia. Ah, entendi. Motor elétrico. Aquele tipo de correia. Isso. Motor elétrico. Mas onde que tava esse engenho? Hoje ali virou quarto de hóspede. Era naquele era lugar? Era lá naquele lugar. Ah, era coberto. Era lugar coberto. É lógico, é. Aí fazia, moía ali, ela ia para um cano com bomba, lá onde fermenta. Hoje a fermentação ali também já é diferente. Sei. Botou inox, já deu uma era melhorada. De madeira o lugar. Isso, é. Porque negócio de exportação, daí acaba tendo que ter um padrão, né? Padrão. Tá certo. É. Vamos chegar ali, senhor Pedro. Vamos lá ver. Vou mostrar o processo da onde. Aqui no caso, moe aqui. É, bom, esse aí... É, moe, é aí decanta nessa caixa. Ah, aqui. É, esse aqui é um decantador. Aí decantador ou para, como fala, para tirar as impurezas? E tirar as impurezas. Mas ele só passa por aqui. Isso é, a garapa, no caso, vai cair aí, ó. Olha lá, ela vai cair aí dentro. Isso. Cai aí dentro, né? Ele lava tudo bonitinho na hora, na época, que já faz tempo que tá parado. Daí encheu, vai sair por esse cano. Tá. O caldo da cana. E leva assim lá para onde que vai, vai aqui, os tanques de inox. Isso aí. Aí vai chegar lá nos tanques de inox. Como é que você chama quando você vai botar o fermento? É pé de cuba? Você... Ah, tem todos esses nomes. Eu falo fermento. Você fala fermento, é, né? É, fermento mesmo. Moeu lá. Escuta, mas e aqui? O que, que é aqui? Ah, depois nós vamos chegar aí. Ah, né? Isso aqui já é pra destilar. É o fim, destilador, né? Destilador. É o fim. Aí, aquele cano lá no decantador que eu falei, vem e joga aqui dentro. Sim. Joga aqui dentro. Aqui você prepara, derruba o teor de açúcar, né? Tem que derrubar um pouco o teor de açúcar. Você mede, você tem um medidor. Tem um medidor. Aí caiu para 15%, a fermentação já está trabalhando. Aí, por bomba, eu vou bombeando aos poucos em cada um. Não pode chegar e jogar tudo. Por exemplo, o fermento ele é vivo, ele fica ali. Se chegar com 500 litros de garapa e jogar em cima dele, você mata ele. Escuta, esse fermento você já tem, já é do anterior que vocês usam ou vocês não, usam sempre todo um novo? Todo ano eu faço. É só milho moído. Ah, você faz. Eu faço ele. É quirera. Quirera de milho. Você pega ela, coloca ali dentro, põe uma garapa com 7% de açúcar só e deixa. Depois de uns 4 dias ela azeda. Ela azeda e começa a borbulhar. Aí você vai acrescentando de pouco, todo dia um pouquinho, de preferência morna garapa, para colocar com 7% de açúcar. Aí aquele fermento vai trabalhando, ele vai criando. Depois de uns 12 dias, 15 dias, ele tá bombando. Então, mas é esse, depois de 12, 15 dias, que você vai colocar? Aí eu faço pingo o ano inteiro com ele. Ah, mas você deixa ele gelado? Não, ele tem a temperatura ambiente. 30% de calor só, o calor dele é 30%. Aí o que acontece? Ele tá vivo, eu fiz ele. Ele vai estar num volume grande. Aquilo nunca vai para lá. Entendi. Ele sempre vai ficar no fundo. Aqui é tipo iogurte. Ah, entendi. Você deixa sempre um restinho. Sempre vai ficar entendi, o resto. Tá, sempre é vai ficar o resto. Aí todo dia eu tenho que saber. Essa fermentação, ela vai caber 700 litros de caldo de cana. Aí eu venho, vou pôr aos poucos nele, ele vai trabalhando, ele sobe. Se você apressar ele até derrama para fora. Ele ferve que nem leite. Aí eu vou acalmando ele, ligo o ventilador, vou trabalhando. Acalmando é bom. É, tem que ir acalmando. Aí, já dá uma lambicada. Eu ponho a quantia que eu vou fazer no outro dia. Aí no outro dia eu venho e meço. Tá zerado, tem o de açúcar, né? Tá zerado, eu cato e levo pro alambique, pro fogo. Zerado se, é porque consumiu açúcar, transformou em álcool. Isso aí. Aí vai pro fogo. Se não tiver, eu não posso fazer. Sim. Se eu puser lá, pinga, vai sair com cheiro de fumaça, vai sair com aquele... Não tem condição de você tomar ela. E o rendimento dela vai cair para metade. É, porque ainda teria açúcar para transformar. É um processo assim. Eu acompanhei meu tio uns 5 anos para mim aprender. Ter coragem de pegar aquele compromisso. Sozinho, né? Ele junto e eu olhando, que é meio enjoado. Da hora do corte da cana até a hora dela pronta, esse processo você estima quanto tempo assim? Nossa. Se você já tiver com o fermento prontinho, tudo trabalhando, é 24 horas. Por exemplo, se eu moer ela hoje, 8 da manhã, se eu moer ela 8 da manhã e já colocar aqui, amanhã 8 horas, se o fermento tiver bom, pode jogar no fogo que vai sair a cachaça. É uma fermentação boa. Mais umas horas pra destilar. E demanda muito. Isso aqui
é enjoado. É enjoado. É, isso é enjoado. Já teve que jogar fora? Pode? Já. E outra, você começa a ver, a bactéria tá ruim. Você já pode descartar. Descartar, jogar tudo fora, faz outra. 12 dias pra você fazer outra. Nossa. É, daí o que que eu faço? Eu ponho tudo pra funcionar e já deixo um novo. Já vou sempre trabalhando com um novo do lado. Eu vejo que algum tá meio ruim, eu já descarto e já ponho o novo no lugar. E prepara outro. E já prepara outro. E assim, né, vão tocando. É enjoado. Cachaça... O ano inteiro preparando. Não, é, a cachaça é uma vez por ano. Da cana, né? Só na época do frio, do inverno. É igual a usina mesmo. Isso aí. Mais 6 meses. Isso aí. E a qualidade da cana que vocês têm plantado aqui? Essa cana veio de Lavra. Veio lá de Lavra. É, Minas. É própria pra cachaça. O teor de açúcar dela é altíssimo. Só a própria cachaça. Rende pra caramba. Rende. Ela, na época, minha patroa comprou um caminhão até do mesmo cara que fez essa estrutura. Essa estrutura que o Eduardo fez as reformas. Mas veio um engenheiro da parte de cachaça para explicar para ela como é que tinha que instalar, fazer toda a instalação. Ele tem a documentação tudo certinho. Dessa parte. Quantos litros de cachaça consegue fazer essa estabelecimento? Se pegar certinho aqui, tem que ter mais gente. Hoje está só eu com ele. Dá para fazer uns 400 litros de cachaça por dia. Se pegar com a turminha boa. É, mãe, peraí, alguém tem que cortar a cana. Isso aí. Tem que trazer. Eu fabrico aqui. Mas lá no canavial vai ter que ter umas 3 pessoas. Pra tirar a palha, fazer aquele tudo que lá. Essa, a parte de lá é pior do que essa aqui, quase. E aqui zerou, põe no fogo e está no fogo. Espera. É. Escuta, você tem que limpar de vez em quando esses encanamentos? Tem que lavar tudo isso aí. No dia que vai começar a fazer ação, aí eu entro com água quente. E lava tudo. Lava tudo. Tudo, e tem que lavar tudo. Mas dura a temporada inteira, né? Aí eu pego fazendo. Terminou, eu dou uma lavada básica para tirar a sujeira e parou. Quando chega a hora de começar, tem que vir com sabão e água quente, bomba VAP, para dar um check-up. Porque a garapa ela cria uma crosta nos canos. Pois é. Ela cria, principalmente isso aqui, ó. Cria uma crosta. Daí o que que eu faço? Eu entro lá em cima, ou eu coloco água quente, ou entro com cloro. Um cloro mais fraco, aí eu tranco aqui e encho ele e deixo dormir de um dia pro outro. Ah, tá. Aí no outro dia eu só solto, a sujeira sai tudo. Daí vamos ali no, na parte de fazer agora. Parte final. É. Essa aqui é a parte final. A parte final... Eu vou abrir esse aqui, o que é? Esse aí é o último, eles vão chegar nele. Aí é onde cai a pinga. Ah, aqui é onde... É. Aí saiu de lá, da onde nós estava, vai vir aqui pra dentro dessa panela. Esse aqui é o destilador. Tô de cobre. É, cobre. Aí vai cair aqui, eu vou pôr o fogo controlado, que se puser demais também, você explode, tem isso aqui e não sai. Tem que ter uma temperatura certa. Tem que ter uma temperatura certa, é 90 graus. 90? 90 graus. 85 para frente você já tem que controlar o fogo. Se o fogo estiver muito alto, ela não vai sair a cachaça. Vai sair um cano de 3 quartos lá, daquilo vai que está lá. Vai sair água junto? Será? Vai sair o fermento, aquilo que está ali. Ah, é, e o álcool entendi. Nem sai. Tá. Ela, tipo, sabe uma panela de pressão que você coloca no fogo e tocha a coisa, ela começa pelo bico. É aquilo lá. Aí você controla para poder o fogo. Só evaporar o álcool. Só evaporar o álcool. Aí o fogo é mínimo. Tem dia que eu tô ali, eu cato uma buchinha de bagaço seco com a mão e jogo lá no fogo. Porque ele precisa manter aquela batida dele. Aí a pinguinha tá só caindo ali, chama pinga. A cachaça que sai ali, ela passa dentro de uma caneta, pra você ter ideia. E olha o tamanho. Cabe numa caneta dessa pra você escrever. Que isso? É tipo 5 horas pra me fazer essa pinga. 200 litros, 180. Depende do tempo da chuva, se a cana estiver bem madura também. Dando uns 18, 20 de açúcar, aí rende mais. Por exemplo, você está fazendo cachaça, dá uma chuva no meio, pronto, já atrapalha. Já atrapalha. Muda o teor de umidade. A sucarosa dela vai para a terra, já atrapalha. Escuta, é verdade aquela coisa, a cana plantada no morro, ela é melhor do que a plantada na barra? 100%. Porque no morro é mais seca. Mais seca, é. 100% melhor, porque lá não para muita água. O açúcar dela, até agora eu estou cortando de um lugar... que é na varge, nunca dá o teor de açúcar dali. Ali agora estão renovando o canavial, e porque ficou 10 anos, a cana fica fraca. Tem que aí trocar. Aí estão corrigindo a terra e tornando plantar. Já tem uma boa parte plantada de novo. Ali chega a dar 22. Da onde eu trouxe da varge, não passa 16, 17. É muito diferente, né? Aí cai o rendimento aqui.
Quantos hectares tem de plantio de cana? Ali, se, quando, né, agora nós estamos começando, mas dá quase um alqueire. É. Se plantar tudinho. Aqui o alqueire é 24 ou 48? Mil metros. Aqui 24, deve acho ser. Que é 24. 24 aqui, deve dar 2 hectares e pouco. 2 hectares e pouco, é essa a medida mesmo. Chega a dar 2 hectares e uns quebradinhos. E aquilo ali é para medir a temperatura? Isso, isso aí que mede a temperatura. Aí o que, que nós fizemos? Aqui, essa tecnologia que o homem trouxe, o cara passou para ela, é de fazer uma lambicada aqui e já esquentar a segunda lá. Só que aí nós vamos descobrir que aquece demais e evapora, evapora o álcool. Aí, perde. Parando com isso. Aí o que, que eu fiz? Enche ela de água. Cara, a pinga virou um sucesso. Por quê? Toma 2 choques, porque a pinga precisa passar na água, né? Sabe disso? Ah, para resfriar. Para dar o choque térmico, a serpentina dentro da água. Sim. Aí ela sai daqui, recebe o primeiro choque ali. Aí ela vem para cá. Ela vem aqui, ó. Aqui que fica o ouro. É o ouro. Daqui para cima é água. Esse cano aí, ele é uma serpentina aqui dentro. Quando vem de lá a cachaça, meia cor de fumaça ainda. Aí ela chega e recebe o choque. Ela limpa e com cristal. É mesmo? Você chega pôr no copo, você não vê ela. De tão limpa. Por causa daquela serpentina lá. Melhorou mais ainda. Que legal. Olha, tem um cara que compra cachaça nossa. Você já foi ali pro Jambeiro? Já. Ah, pô. Você conhece? Conheço o Jambeiro. É. Cidadezinha pequenininha. Isso. Aí, não sei se você já chegou a passar pra frente. Tem um... Piedade, que era do Antenor? É. Não. É, passa mais pra frente um pouquinho de Piedade. Tem uma fazenda de um gringo, que ele é banqueiro lá. Ele trabalha, mexe com um negócio de banco. Ele compra o nosso, tem lambique do lado dele lá, faz 17 anos que ele compra pinga e cachaça aqui. Mas não tem pra vender agora, não adianta nem falar, porque não tem, né? Aqui? É. Tem. Ah, é? Tem cachaça. E quem faz deve também, você? Ah, isso que era a pergunta que eu ia fazer. Ah, de vez em quando... Você tem que experimentar? Eu sei. A vez não. Eu já conheço ela pela cor... E pelo cheiro. É. Mal parte da cachaça é a cor. Você colocou a cachaça no copo, ela não tá transparente, você pode saber que já era. É, tem que estar transparente. Tem que estar limpa. Que e quando você chegar no alambique também, a pinga estiver caindo. Se ela estiver morna, pode sair fora. Ela tem que sair gelada. É. Que aí ela está limpa, você vai cheirar ela, ela não vai ter cheiro de bagaço, azedo. Você fala, o cara fala assim, ah, mas a cachaça está com cheiro de bagaço. Por quê? Ou a fermentação não está boa, ou a pessoa que está fazendo está pondo fogo demais. Então, esse é o fator da cachaça. Essa cachaça foi analisada com mais de 100. Nenhuma igualou com ela. Nenhuma igualou com ela. Pra você ter ideia. Foi exportado já para 7 países e não tem quem toma e fala mal dela. Não tem como. Isso não é porque eu tô fazendo, meu tio fez 15 anos, depois eu peguei. É muito caprichada, um fermento muito bom, nós aprendimos. Eu chego na fermentação, eu sei olhar nela e falar para você, não tá bom. Ela aprendeu mesmo. Aprendi, eu aprendi a fazer. Esse é o importante. Tem muita coisa para dar errado? Tem muita coisa para dar errado. É, o processo é longo. O processo né? É muito longo. E você já viu fazer naqueles coxos de madeira? Eu já vi fazer. Já ouvi. É, eu acho que o galo. Ali na areia tem a tal de São Bento. É. Eu conheci ele lá com essas dornonas de madeira grandona. Hoje ele mudou para caixa de plástico. Porque daí não acho que não deu vazamento, não deu certo. Uhum. Aí ele mudou para caixa de plástico. Mas eu já ouvi fazer. Agora vamos lá para vocês verem a parte da década. Armazenamento. Armazenamento. E é sempre essa calmaria aqui, né? Isso. Coisa mais linda. Gente, esse mundo que eu gosto. Não, também. Aqui, ó. Que lugar lindo, cara. Depois de feito lá, ela veio para cá. Ó. Parece cenário de filme isso aqui, né? Muito legal, muito legal. Ô, Lucemar, que coisa engraçada. Tô filmando você, mas olha, vira pro lado direito. Nós estamos fazendo propaganda da pinga concorrente suas. Oxe, olha lá. Aqui, 51. Aqui é Fazenda Conceição, a pinga? Fazenda Conceição. Legal. Lucemar, essa madeira dos tonéis é sempre a mesma ou tem tonel de madeira diferente? É, essa aí é amendoim. Amendoim. Esse dá amendoim. Sabor? Não, esse não dá sabor. O carvalho dá. O carvalho dá um sabor e dá uma amarelada nela. Amarelada. Uma amarelada nela. Aquela ali é amendoim, pode ficar 50 anos dentro que não vai mudar o teor e ela fica branquinha. É? Do jeito que você coloca, é. Por isso que é o maior?
Oi? Por isso que é o Não, lá, lá tem uns lá de 10 mil, ele tá sem cachaça. Agora esse ano, agora eu vou tentar colocar nele. Esse aí tem mais que 10 esse mil? Esse aí tem uns 3.500, eu acho. Jura? Tem maior que esse? Não, ali, de 10? Ali tem de 10 mil do lado de lá. Nossa. Mas de madeira? De madeira. Gente, olha o tamanho desse. Vou ficar do lado. E, é, fica aí do lado pra dar uma ideia. Tem mais do que 10 mil. Olha isso. De 20 mil litros. E esse é 4 mil. Esse é 4 mil. Tem de 10 mil. Caramba, bicho. É. Rapaz. Tá cheio? Não tá. Ele tá com pouco, porque só tá eu e o meu irmão. E daí nós temos que cuidar dessa parte aqui dentro. E aí o negócio, o processo tá bem lento, sabe? Né? Faz aí 4 mil litros só por ano. Que época você começa? De maio, junho, não? Nós ainda tem que esperar as férias deles acabar, cair que nós faz. É, eles vêm pra cá em julho. Mas na época seca, né? Isso, em agosto. Sempre nós estamos fazendo também. Agosto, é, finalzinho de julho. Escuta, você já observou, ou você sabe, se ficar anos aí, ela vai diminuindo o teor alcoólico, não? Diminui. Diminui, né? Diminui. Alguma coisinha diminui. Vai diminuir. Por exemplo, se eu quero pôr ela num barril desse, pra ela ficar aqui... Esse barril de carvalho, o ideal é 3 a 4 anos. Já vai dar a cor que precisa para vender. Só que como ele vai ficando vários tempos você trabalhando com ele, ele passa a demorar mais para amarelar. Ah, porque ele gastou também. Ele vai desgastando. Aí o que acontece? Se você vai colocar aqui com o propósito de tomar ela daqui uns 8 anos, você pode colocar uns 43 graus. Que daqui uns 8 anos ela vai cair para 40. Ah, nossa, 10%. É, isso aí. Você regula esse grau. E eu tenho que regular quando eu faço. Que nem essa safra agora que vem vindo pra frente, que eu já tenho 2019, tem 2020. Que nem, aí eu já tenho que colocar ela com um pouco mais, porque eu sei que eu vou vender ela mais pra frente. Certo. Porque eu já tenho aqui uma quantidade já pra me engarrafar. Então eu vou ter que colocar ela pros 45. Certo. Que até eu vou chegar nela daqui uns 10 anos. É. Essa que tá aqui, ó, ela tá com 13 anos, 12 para 13. E esse copo, e essa cálice, agora que você serve? Vai chegar a hora de você degustar, ué. Não, eu não vou. Sempre tem um provador aí, o provador. Ninguém? Que ninguém? Eu não consigo. Se eu beber uma pinga agora, eu caio na hora. Pode ser a Tati, né? Não, a Tati não bebe. A Tati tá, não fazendo nada. Você não bebe também? Eu não bebo, rapaz. É, eu também não. Eu não sou o cara da cachaça. Que eu pena. Acho interessante o processo, né? O cara vai falar, podia estar eu lá que eu ia. Ah, tomar. O cara vai, quem tiver no vídeo vai falar, eu não acredito que esses caras. Ele foi buscar até um copinho. Eles vão chamar nós de frouxo. Vai chamar de frouxo. Vai. Nossa, mas se eu tomar, eu caio duro aqui. Eu também, não, cara. E outra coisa, estômago vazio. Eu acordei, gente, 5 horas da manhã, e tomei um pedacinho de um belisquete de leite assim, e não botei nada na boca. Se eu comer um trem agora, a gente cai pra trás. É. A gente mas vai, pode vai ver a prova. Você põe a cor dela e chama agora. É, só pra fazer boniteza aqui. Eita, não. Olha que e cor linda. Não botou um pouco, não, hein? Não, mas ninguém vai tomar coragem. Isso, né? Aí, ó. Eu quero cheirar isso aí, posso cheirar. Rapaz, mas é bonito. Você vai filmar eu? Aí, ó, toma aqui. Não vou. Deixa eu filmar, daqui. Não, e o cheiro é bom, gente. Vamos trocar de lado aqui, pera aí. Só pra ficar uma luz melhor. Põe vai. Na boca e ganha a cabeça de sorvete. Muito boa, muito boa. Eu só bebo agora quando eu tô meio estressado. Aí eu tomo uma taça aqui... dessa pra dar uma quebrada no ambiente. Gente, isso aqui é perigoso. É. Porque não é forte. Não é forte. Você não sente, você sente um veludo essa na boca. Essa cachaça tem 12 anos envelhecida. Essa tem 12? 12 Nossa, anos. Isso aqui... É barril de carvalho que já tá amarelando pouco, então aí ele não dá cor tão focar. Rápido. Ela não é só, não só é ouro, ela tem cor de ouro mesmo. É. Bonito, hein? Zé Mar, obrigado, viu? Nossa, isso aqui maravilhoso. E manda ver pra turma já ver como é que é. Você pode beber em serviço? Vai aparecer lá, hein? Pouquinho também não faz mal, não. Isso é um dedinho só. Muito boa. Ah, tá garoto. Boa. E essa já é da sua época, não? Não é da minha ainda. Não? Não. Ah, porque tem 20, você falou. Essa né? aqui tá com 12 anos feita. Aí o meu tio que fazia. Tá. Você começou a fazer faz menos tempo. E faz 5 anos que eu comecei a fazer. É. Muito boa. Alguém vai te falar. Ah, mas se ela é barril de carvalho, como é que ela tem 12 anos? Não, é que o barril, por ser bastante usado, ele não consegue dar aquela cor que vai deixar a pinga quase escura. Por isso tem 12 anos. Tá, porque se não fosse novo já se estaria... Se fosse um barril novo, ela estaria meio cor de café quase. Uhum. Então por isso que aguenta. Legal. Tem outros aqui que vai amarelar mais rápido.
3 anos no máximo. Só que esse aqui, por ele trabalhar muito com ele, e um outros que tem aqui também, daí ele amarelar pouco. Você pode largar até 15 anos aqui, que não vai passar muito isso aqui. Ó. Essa aqui é a cachaça branca. Essa branquinha. Olha, branca, branca. Tem mesmo cheiro, não? Não, tem não, outro cheiro. É. Ela tem um cheiro mais ácido. Mais parece. Ácido. É isso mesmo. É? É. Por, e outra também, por ela ser mais nova. Ah, por ser mais nova. Mais nova. Se meu sogro tá aqui, ia querer provar um quer... 5 tipos diferentes. Se quebrar esse ácido dela, tem que descansar uns 4 anos. Pode sentir o cheiro? Pode. Você vai sentir, logo que você botar o nariz, você vai ver. É um cheiro mais pungente. É. Machuca um pouquinho. É engraçado que a outra parecia mais ameno, mais adocicado. Isso, é. Isso. Faz sentido? Faz sentido. Faz. Ela é mais, mais é cheirosa, hein? É, ela é nova. Por isso ela... Ó, aqueles que olham pra tudo, né? Por que que tem essa telinha aqui, rapaz? É a tarde, é a tarde da maritaca, não? Aqui é o morcego. Aqui é o morcego. Morcego. Morcego tava aqui dentro que não tinha condições. Daí não tinha o que fazer. Largar a lâmpada acesa, você não vai adiantar pra ele. Também que você não aguenta também ficar trocando lâmpada. Daí até eu conversando com a patroa minha e pensando na ideia, ela falou assim, ó, e que se não é colocar tela? Eu falei, tela vai ser uma boa. Porque ele entra tudo por ali. E aí ele não pode voar aqui, ele né? não consegue voar. Foi colocar essa tela... Resolveu. Acabou. Resolveu. Ah, na entrada dele. É, aí é a entrada. Porque uma beiradinha só ele entra. O morcego não pode andar. Mas isso tudo... É. O morcego, raramente você vê um morcego andando. Ah, é. Ele não anda. O negócio dele é voar. É. Aí, e pra entrar e sair era aqui. Era aqui. Aí colocamos tudo. Que legal. O plano era colocar tudo. Mas como nós pusemos duas faixas... Já resolveu. Eu falei, tá bom. E foi pouco tempo que vocês fizeram aí, não faz muito tempo. Faz um ano que nós colocamos. Tá novo, o plano é continuar colocando lá no lambique tudo. Porque deu certo. Deu certo. Nunca vi isso em fazer. Funciona. Já fica a dica aqui. Fica a dica pro povo, aí, né? E você pode passar que resolve mesmo. E a maritaca também vai cumprir com ela também. Porque ela vai ter que vir andando. Dificulta um pouquinho. Dificulta. Mas o morcego, eu não sei qual dos dois é pior. Se é o morcego ou é a maritaca. Um é um ratinho, o outro vai no banheiro que nem água. Isso, um é um ratinho, o outro não vai no banheiro. Faz em qualquer lugar, né? Faz em qualquer lugar. Vê se eu consigo filmar aqui dentro. Aqui. Acho que deu luz aqui. Olha, nós estamos entrando no... Rapaz, é cheiroso. É. Ah, essa parte aqui. Tem pessoas que gostam mesmo da marvada, entra aqui. Não, e o pessoal que aluga, adora essa parte. É, porque a cachaça é de graça. Vem aqui, toma no barril, eu levo a garrafa, coloco na mesa. É? A tumor? Ah, manda o pau. É, daí tem a parte engarrafar. Ô, Nando, vira essa pinguinha no barril pra nós, por um favor. Aí vem pra cá, tudo manual. Aqui que é a parte que engarrafa. É, não tô nem mexendo. Manual, tipo num funilzinho, vocês vão colocando um por um? Funil, melita, jarrinha. Ah, vocês passam no melita pra... Isso aí. Pra, no papel, então? Isso. Aí, isso aqui é tudo eu coloco. A mão. Que não tem máquina. Rapaz, a foto da fazenda aí. Aí, olha essa coisa mais linda, gente. Muito não legal. Tem máquina pra colocar. Puxa vida, olha. Bonito rótulo. Simples. Né? Bonito mesmo. O rótulo aqui nem não é igual. Só pra vocês terem uma noção aqui, pra você ver, ó. É tudo colocado à mão na hora. Esse é a parte de trás. Esse é a parte de trás, contra a rota. Tem mais alguma coisa para mostrar aqui na fazenda? Você quer mostrar alguma coisa que nós não falamos, não? Ah, acho que agora não tem. Antigo é só isso aí. Foi a casa, foi o engenho ali, as máquinas. E aqui? E o alambique. A gente consegue ver esse tonel de 10 litros? Só pra gente ter de 10 mil. Olá, você consegue na frente abrir lá pra nós? Outra coisa, Lucemar. Parece que a Paula disse que a cozinha tá muito bagunçada. Será que nós filmamos ela desse jeito mesmo ou vai ser ruim pra ela? A cozinha lá em cima da casa. O pessoal sempre gosta de ver a cozinha. É. Não, nós vamos lá, nós tiramos. Vai tirar uns pedaços pra ela. Legal. Não. Você é dos meus, não tem como. Vamos lá, filmar a casa. Não, não tem como filmar. A galera, agora vamos mostrar a cozinha. Eu falei, a parte mais importante. Não, né? Vamos lá. Tem fogão a lenha. Vamos lá e tira o que for ficar feio na foto e já era, filho. Legal. Olha lá o bichão, olha lá. Prioridade, né? Prioridade. É. As caras foi boa. É. As caras é o que aparece. É razoável, velho. Aí, olha pra vocês verem, ó. Isso aqui é 10 mil. É, tem 20 mil aí os dois, ó.
Putz, tá meio abandonadão esse ano, né? Pretende dar um jeito de colocar dentro deles. Tá vazio ou não? Tá vazio. Porque estraga, ficou vazio? Ah, estraga. Ih, rapaz, isso aí vazio, você... Então tem que encher. Tem que encher. Você tem que põe água, deixa um pouco, tira. Então isso que eu ia perguntar, tá vazio de água também? É, não? Tá vazio de água também. É, mas não presta que a madeira vai empenando. Isso, empena. Agora eu tô, até falei pra Paula, né? Vou preparar agora quando for fazer. Eu vou encher ele com uma água limpa, com água limpa dentro. E pra ele inchar, eu vou tentar colocar cachaça nele. É, barril seco. Reativar. É prejuízo. Sim, sim. É prejuízo. Cupim, pega. Ala da Cunha. Que é um museu, cara. É. Cara. Aí ele vem aqui, tem muita coisa. É, aí ele vem aqui, almoça, traz as comidas, tem um fogão de pedra. Panela de pedra. Fogão de pedra? É, tem o fogão. Fogão de ferro. É. As panelas de pedra. Você que tá olhando pra ver de novo. É. Olha só, gente. Aí eu tô novo no cenário e no vinho. Agora o graúdo é esse homem. Ah, aí, desde 2007 é um gigante. Ah, ele é modesto, ele fica nessa modéstia dele, mas é milhões de visualização, o negócio é forte. Mas, ô Paulo Vitor, vamos explicar esse lugar aqui, isso aqui é um museu, cara. Museu. É. Aí a cadeira que carregava o chefão, ó. Olha, rapaz. É. Tem molejo. É, essa cadeira aí é a que carregava. Ela... É, de mola, ó. Senta aí. Será? Pode? Será que pode, tá mas... funcionando a mola ou não? Não tá mais, ah, né? Tá, não, porque a mola é mola, ela arqueia, não, né? Não, mas você tem que ser mais gordo. Eu acho que os ricos antigamente eram mais gordão. Ah, mas eu tô graúdo, viu, mano? É, daí ele põe o andor, né? Que é o pau. Uhum. Pra carregar, tá, de quatro pessoas. Olha aquela cadeirinha de andor, rapaz. Como chamava isso? Será que era liteira? É tipo de uma liteira, isso aí. Tipo você põe na veia, tipo de uma liteira. Aí, eu falaria liteira. Aí tem um ralador de mandioca ali, ó. Ralador de mandioca. Será que era daqui? Era daqui. Essa mesona também. Daqui também. Daqui também. É. Picador de capim. Picador de capim. E esse é do antigo, hein? Esse é antigo. Esse é do antigo, bacana. Olha. Ele gira ainda? Acho que tá travado, pode criança. Ah, né? Tá. Criança dá pra machucar mesmo, é. Aqui é o ralador. Esse é o ralador de mandioca. Você já ralou mandioca em algumas coisas? Nunca? Nunca. O seu lado não fazia isso? Ah, até tem, o pessoal vai... E é bem, bem afiado. Vocês faziam mais farinha de milho lá? Ou não também? Não mexia. Não mexia com não isso? Mexia. Família sua, não? Não. E esse tratorzinho aí tá aposentado? Tá aposentado, mas funciona. Funciona. Sabe? Hoje eu tiro ele daqui, eu ponho a bateria do carro nele. Porque ele não carrega a bateria, eu trago a bateria do carro. Ligo ele, dou uma andada. Pra não travar o motorzinho dele. Legal. Só pra girar. É, e ali tem um fogãozinho das antigas também. Aqui, é isso, tem um fogão. Aqui tem o torno, não sei se o senhor viu o torno. Não, não vi. Esse é o torno antigo, ó. Esse aqui, ó. Esse aí é dos primeiros. É, tá travado também. Tá, é um torno antigo. Rapaz, mas é do antigão mesmo. É. Mas você sabe de onde veio? Não, não sei se ele já tá. O doutor Horácio que deve saber, né? É, ele que vai explicar tudo. Legal. Essa cadeira austríaca aí, ó. Isso. Antiga também. É o cipó embolado, né? Gente, isso aqui é baratinho. Cipó embolado? É, porque ele dobra o cipó, né? E você achar o cara que reforma? Nós estamos com um senhorzinho de quase 80 anos, que é o que ainda reforma essas cadeiras para nós em Guaratinguetá. Ah, é? É, e ele faz todo aquele trançado ali. Mas ele faz com plástico hoje? Com plástico. Com plástico. É, né? Tipo uma fibra. É, eu já vi fazer. É. Esse tonel aqui tem pinga ou não? Esse aí não tem. Eu coloquei nele, mas aí sabe aquele jeito que a turma vai pegando, acabou, vai pegando, tudo. Some tudo. Ô Lucemar, o que que você planta aí na sua casa? Você tem uma hortinha, alguma coisa não? Olha, já tivemos várias hortas. Agora o momento tá sem. É. Por pouca gente, daí a horta tem que gostar e tem que ter carinho por ela, né? Não, mas você não tem nem pé de couve, nada. Nem cebolinha, nada? Nada. Agora no momento não tem nada. Só as taiobas que vocês cortam com o mato. Tá só os pau fincados pra começar outra horta. Então tá bom. É, pra começar outra então horta. Então não vai ter conversa de horta. Não, essa parte não tem não. E eu querendo ver uma conversa de horta, hein, gente? É, vai ter que ser em outro lugar. Eu
Guilherme? Já fizemos, aqui já tivemos umas 5 hortas. Aí você faz, vai ficando fraco, daí cava. Cava, fica um tempo sem fazer. É, a horta precisa me dedicar, né? Dedicar. E eu sei que tem outras prioridades isso. Aqui. É, foi diminuindo muito os funcionários, daí é com, você vai ficando tá certo. Lotado de serviço. E quem que pilota esse fogão, Zemar? Aí é a é Val Delis, a Deda, que é a Val Delis. É uma outra cozinheira que mora aqui. Que trabalha aqui também com a gente. É ela que pilota. E a Paula ajuda na parte de servir. Entendi. Ajuda a arrumar a casa, coisar e cuida da papelada, de tudo que rola também. Legal. Ô, Lucemar, eu acho que nós encerramos. Eu quero perguntar para o Paulo Vitor. Agradecer primeiro de você ter trazido eu aqui. Rapaz, eu uma experiência diferente. Aí, ó. A Tati, que está fazendo as cenas de apoio. Aí, vamos ver o que vai sobrar aí no celular. Ela gravou mesmo, hein? Gostei de eu ver. Eu vi ela gravando. Até interagiu um pouquinho. É, mas eu que agradeço. Agradeço também a turma que está acompanhando aí. E se gostar de Fazenda Antiga, corre lá no Fazendas Antigas lá. E obrigado, Chico. Obrigado pela oportunidade, que o Chico está sendo um amigo, pessoal. De estar vindo aqui, gravar e ajudar a divulgar o nosso projeto. Então, eu que agradeço. Legal. Tamo junto. Bom, Lucemar, eu quero saber de você se você consegue cantar aí uns versinhos do agora na linha do A, que é mais fácil. Na linha né? do A, agora eu gostei, hein? Tem que ter um parceiro aqui pra desafiar? Senão não sai. Sabe o que é? É. Corta aí. Isso é que nem sexo. Tem que ter clima. Não, tudo bem. Não tem jeito. Não tem clima. Tem que ter um clima. Paulo, é. Nós não demos clima pra ele. Então, peraí. Sabe qual é o clima? Tem que já vai estar tá soltinho. O soltinho é. Nós passamos muito rápido. Então, passamos rápido. Tem que estar lá no barril. E pior é que eu, a turma chora de rir, cara. Eu passo o dia inteiro criando música. Mas, pô, eu vejo uma pessoa, eu já crio um versinho, um calanguinho pra aquela pessoa. Então, nós não inspirou você. Como a gente não merece inspirou. nem um calanguinho. É que você tá no, com sangue, eu agora você fica com sangue bem quente. Tá. Entendeu? Quente ou frio? Não, tá quente, é. Mas é, eu tenho que estar mais solto. Tem que estar bem tenso. Tá bem gravado? É. Se você me pegar, se um dia desse certo, numa festa de reis, eu não vou ser esse que você tá vendo aqui. É. Você é outro. Ué? Ah, filho, aí. E você vai fazer verso pra nós também. Aí nem canta calango, nós faz verso, nós arrebenta. Legal. Mas, então, já que não tem calango, Chico, eu vou fechar com um caos pra turma aí. Eita! E é verdade mesmo, tá? Porque eu já rodei fazenda, você chega em fazenda, você passa, cara, já dormi dentro de alcova. Já, tudo que você imagina. Porque o patrão ficou com medo de você fazer o rapaz, trabalho, eu não sei, né? Eu cheguei na fazenda e falou, você vai dormir aqui? Eu falei, vou. Tá bom, eu não vou ter como ficar, mas a moça vai arrumar um quarto pra você. Quando ela arrumou que eu entrei no quarto, era uma alcova no meio da sala. Eu falei, gente, não deu pra eu dizer sozinho não. Na fazenda. Sozinho? Sozinho, tava eu e a Tati só e não tinha mais ninguém. Não, você tava com a Tati. Então. Tava eu e a Tati. Já dava pra segurar uma na mão do outro. Foi, hora. Pelo menos isso, né? Mas teve uma que eu visitei e é verdade mesmo. Tem gente que acredita, tem gente que não acredita, mas eu não conto mentira. É, se eu falar, é verdade. É verdade mesmo, não conto. Aumentar talvez um bocadinho. É, faz parte. Por causa dele. Pra ficar oral, temperada. Mas é verdade mesmo. Eu cheguei numa fazenda, dá tempo, Chico? Dá, tem todo tempo do mundo. Eu cheguei numa fazenda, aí o caboclo, na verdade cheguei numa cidade, aí o rapaz que tava me esperando falou assim, só tem um porém, o dono não vai poder te encontrar lá na fazenda. Eu falei, não tem problema não. Tá bom, e a turma vai te levar lá. Quando eu olhei pro lado, a turma era 5 policial num carro da polícia, armado até os dentes. Eu falei, mas o pessoal entendeu errado, eu tô indo ver fazenda. Eles estão pensando que eu tô indo aonde? Não, é porque pra chegar lá é meio perigoso. Aí eu já fiquei meio cabreiro, né? Já era final do dia. Falei, tá bom, vamos embora assim mesmo. Aí fomos. Cada porteira que abria, descia aquele monte de homem armado. Descia 4 de um lado pro outro e um polícia entrava. Parava numa porteira, era 4 policial, tudo pra cada lado e um dirigindo. E eu pensei, rapaz, eu tô indo pra onde? Chegamos na fazenda, depois de mais de hora, no meio de uma estrada esquisita pra caramba, uns lugares cabrosos. Quando nós chegamos na fazenda, já era escuro. Aí o caboclo chegou pra gente, falou assim, ó, aqui você tá tranquilo, tá? Só não sai daqui. E amanhã, 8 horas, eu venho buscar você. Porque você vai tomar café lá na cidade. Os polícia que falaram isso? Os polícia. Eu venho buscar você, você vai tomar café lá na cidade e volta pra você filmar a casa. Porque aqui não tem cozinheira, não tem nada, você não tem comida, não tem nada, você só vai dormir aí. Um rapaz, eu falei, que troço meio sem jeito, né? Fiquei meio preocupado. Mas você tava sozinho ou com a Tati? Eu e a Tati.
Aí eu virei e falei assim, não tinha ninguém. A única alma viva que tinha era um senhor numa casinha a 1 quilômetro de distância na entrada da porteira da fazenda. Aí eu falei, tu que devia ser o caseiro, né? Que eu passei a noite, a luzinha acesa. Entrei pra dentro de casa, quando eu entrei eu vi que tinha um Wi-Fi liberado na casa, na sede da casa. Falei, vou fazer uma live. Você que gosta de live? Falei, vou fazer uma live. Noite de lua cheia. Então, era uma lua linda, falou, vamos brincar. Era noite de lua cheia, eu falei, tá combinando, né? Fazer uma live. Vou fazer uma live. Aí acendi as luzes da casa em cima, tudo, e no porão era uma senzala antiga. Falei, não tem motivo de eu ir no porão, né? Numa hora dessa, sem luz direito, tava meio uma luz meio abaixinha. Eu falei, não vou no porão, vou mostrar só a casa. Meu amigo, na hora que eu comecei a live, que eu tô virando aqui, verdade mesmo, que eu virei pro lado de cá e eu volto, a luz da senzala acesa. E a porta aberta. Aí eu, isso no meio da live, tá gravado. Tá gravado. Tá lá no seu canal? Tá no Instagram. Como é que é o nome do vídeo? O vídeo é... Tá com noite de lua cheia. É porque live no Instagram é mais difícil de caçar. É difícil. É, porque não tem um nome. Mas é lá. Vai ver que tem uma foto de uma noite de lua cheia. Eu cheguei. Achei aquilo estranho. Falei na live. Falei, rapaz, eu acho que essa luz tá acesa. Acendeu. E não foi eu, não. Mas luz em fazenda acende. É. Você não falou que entrou, a janela tava meio aberta, vento. Falei, luz acende. É mau contato, né? Falei, tudo bem, agora você ouve só. Você acredita? Acredita. Subi as escadas, fazendo a live, entrei pra dentro da casa. Quando eu entrei dentro da casa, a luzinha baixinha, essas luzes amarelas baixinhas. Eu entrei pra dentro da casa, a Tati entrou me filmando e tal. Rapaz, eu ouvi nitidamente. Eu não escuto nada, eu não tenho problema nenhum. Você é cético? É, pode-se dizer que sim. Eu não esquento, tanto que eu já dormi em mais de 100 fazendas no Brasil. E nunca nada. Rapaz, quando eu entrei no meio da sala, eu ouvi assim, ó, nítido. Duas menininhas jovenzinhas conversando, mas é sussurrando. E riram. Na hora que eu ouvi, que deu aquela risada, meu amigo, acabou com, até sem cabelo arrepia. Eu arrepiei inteiro, olhei pra Tati e falei assim, você ouviu? Ela, não. Falei, meu Deus do céu, rapaz, depois desse tempo tudo eu vou me ouvir um raio de um troço numa fazenda que nem pegar o carro pra ir embora eu posso. Porque as polícias falaram pra eu ir embora só amanhã. E dormi então, eu nunca ouvi em lugar nenhum. Eu tô falando, ó, fazer igual meu avô, por Deus do céu, eu não minto não. Ouvi mesmo. Aí eu virei e falei, bom, a Tati não ouviu, eu fiquei com aquilo na cabeça, falei, será que eu tô imaginando coisa? E continuei. Não passou um minuto, eu andei mais pra dentro da casa, eu ouvi. Ah, meu Deus do céu. Na hora que eu ouvi pela segunda vez, eu olhei e falei, Tati, você ouviu ela? Agora eu ouvi. Foi ou não foi? Foi. Aí eu balancei a cabeça. Aí eu falei, ela fez assim, ó. Aí eu tinha escutado. Mas arrepiou, acabou com a roupa. A história ainda piora. Ainda bem que tá de dia. Né? A história piora que eu ia dormir. Eu peguei e falei, você ouviu? Ouvi. Eu pensei, eu tenho que ir embora daqui, pelo menos sair daqui dessa sala aqui, que deu ruim pra mim o horário. Saí da sala pra acabar com a live. Falei, gente, é isso. Quando acabou a live, eu fiquei de poucas palavras. Meu, você não devia ter acabado com a live, pelo menos você tinha um monte de gente te olhando ali junto. Pelo menos, né? Se acontecesse, eu tinha mais gente de companhia. É, pra te segurar. Eu tava querendo ver onde eu ia dormir e me ajeitar, porque eu tava com medo. Vou falar mentira, não. Eu tava com medo, porque eu nunca ouvi, cara. De repente eu ouvi, eu fiquei com medo. Eu entrei no meu quarto, cara. Meu quarto era um quarto com 8 janelas. Nossa! Sem a madeira. 8 janelas de vidro. Pra uma varanda que tinha luz de presença, que uma borboleta acendia a luz. Falei, como é que eu vou dormir a noite inteira virado pra essa varanda sem madeira aqui, só o vidro? Sabe o que eu fiz? Peguei uns cobertor, meu amigo, na casa, tampei as 8 janelas. A última não deu pra tampar, que acabou essa merda. Eu meti papel higiênico molhado. Você vê o medo que eu tava. Mas no dia seguinte eu arranquei tudo. Eu peguei, rapaz, eu não vou dormir com essa janela não, dos outros ficar me vendo lá de fora. Tampei tudo pra eu dormir, senão eu não ia dormir, tava com medo. Dormi, cheguei pra ela e falei assim, ô Tati, você não vai acreditar não, né? Faz uma oração pra mim aí pra eu dormir. Eu tava meio preocupado. Aí ela pegou, achou, eu perdi minha mãe tem 10 meses. Nossa. Ela achou, porque de vez em quando você tava baqueado. Dá. Aí ela achou que eu tava baqueado. Isso. Que ela pediu pra eu fazer uma oração, pra ela fazer uma oração pra me dar uma animada, né? E não era, que eu tava com medo, não. Eu não falei nada com ela, que eu achei que ela sabia, ela ouviu também o raio do troço. Dormi, na oração, ela demorou, devia ter tempo que ela não falava com Deus, que ela demorou um bocadinho orando. Aí eu dormi no meio da oração. Rapaz, acordei no dia seguinte, por Deus do céu isso, acordei no dia seguinte, eu dormi do lado de um facão e um taco de beijo que eu achei na casa, assim, eu botei do meu lado, porque eu já tava com medo. Quando eu acordei no dia seguinte, eu entrei no carro, eu virei e falei assim, ô Tati,
É a melhor coisa que eu estou fazendo é ir embora desse lugar. Eu passei um aperto que eu nunca passei na minha vida. Agora está de dia, eu posso falar. Aí ela falou assim, mas o que, de ontem? Eu falei, é. Ela começa a rir. Começou a rir. E tá aqui, tá rindo, e eu já ficando até meio nervoso. Falei, como é que você tá rindo? Eu tô falando a verdade, eu senti mal. Eu nunca passei por isso. E ela rindo. Aí quando ela acalmou um galinho, ela riu de gargalhar mesmo dentro do carro. Eu falei, eu não tô acreditando. Achei que você tava fazendo onda com aquilo. Eu falei, onda? Eu não faço onda, minha filha. Eu falo a verdade, se é, se não é, não é. Cara, mas eu achei que você tava na live, que você aproveitou pra fazer uma onda. Eu falei, eu não faço. Mas o que que foi, ela? Na hora que você tava fazendo a live, que você virou pro lado de cá filmando, tava vindo de longe duas menininhas da casa do caseiro, elas entraram na senzala, acenderam a luz do porão da casa e foram lá pra cozinha pra roubar a internet, pra ficar na internet da casa. Então eu falei, mas como é que você não me avisa? Ela é, quando chegou dentro da casa, eu achei que você tava sabendo que eram duas crianças, eu vi as crianças, eu falei, mas eu não vi. Aí ela, então foi tudo verdade? Eu falei, eu passei o maior aperto. Então eu ouvi mesmo. Eu ouvi mesmo, só que tinha mesmo duas crianças. Rapaz, você imagina? Tinha visto. Você imagina o aperto, porque eu ouvi mesmo, não foi mentira, eu ouvi. Mas era duas crianças mesmo. Meu Deus, essa é uma noite de angústia que eu ouvi aquela risada. Falei, que risada. Satanás, rapaz. Ei, meu Deus. A voz dela é fazer oração pra ele dormir. Vai lá pela oração, então não foi pela assombração. Não foi. Não. A oração foi pela assombração. É, pela minha mãe. Ele deve ter dado, ele deu uma baqueada. É isso aí. Mas o sacrifício achando que tava uma assombração. É lógico, ué. Eu falei, eu vou. Ah, mas então faz outra pra mãe dele. Faz outra que ela vai falar. Poxa, não valeu, né? Ela fez aquele dia, mas essa oração foi enganada. Ah, para, mas ó, foi puxada. Essa foi pra fechar, tá, gente? Legal, muito bom. Cara. Chave de ouro, chave de ouro. Ô, Lucemar, escuta, o Paulo Vitor tá pegando umas cenas aí. Aí, vamos contar um pouquinho da sua origem. Como que era a casa que você nasceu? Como é que você botou o sapato a primeira vez? Conta aí um pouquinho pra nós. Quando eu nasci, eu sou de São José do Barreiro. Daí é... Ah, pobre, né? Eu ainda sou um meio dos primeiros filhos. Quando nasce, esses um tem que dar os pulos. Sofre mais, né? Sofre mais. Aí eu já comecei trabalhando em mangueiro, tirando leite com meu pai. Você lembra o primeiro dia que você trabalhou? Lembro. Aprendi a tirar leite com 7 anos de idade. Sete anos tirando a tampa da lata. Mas antes você apertava viseiro? Tudo. Ia pegar a vaca. Primeiro você aprende a amarrar a vaca, né? Amarrar. Aí amarrava a vaca e sapato e bota não existia. Você faz 30 e poucos anos, né? Que eu tô com 43. Daí é... O que que começava? Eu conto pro meu irmão até hoje a parte que eu sofri. Daí eu ia pro mangueiro, cara, um frio de lascar, eu descalço. De madrugada, 5 da manhã, andando pra beira da grama da estrada pra não pisar na pedra. Se você pisar na pedra, você não aguenta. O pé do seu duro de frio. Aí chegava no mangueiro, até eu contei isso pro meu patrão esses tempos, ele deu risada. Daí eu chegava lá no mangueiro, primeira coisa, já tomar um copo de leite na hora, né? Tomava um copo de leite, eu descia esfregando as costas na parede, sentava, ficava de coque um pouco na olhando o pessoal. Aí eu ia amarrando umas vacas. O pé duro de frio. O que que eu fazia? A vaca cagava, eu ia lá e enfiava o pé na merda dela, pra esquentar meu pé. Mijava, eu tava com o pé debaixo da urina da vaca, pra esquentar, aí assim ia tocando. Aí o dia clareava, esquentava o sol, e a rotina era essa. Cavalo, tinha que montar cavalo em pelo, nem arreio tinha. Lá faltou tal vaca. Ia lá, passava uma corda na cabeça do cavalo e saía em pelo segurando na crina do cavalo e buscava a vaca no pasto. Quando não tinha cavalo, não sei se você conhece sapé. Sapé. Cara, pensa num espinho do sapé, que você pisar naquele toquinho que dele. Que foi roçado, né? Não, ele solta um... Ele tipo, solta um pião. Um broto duro, né? Cara, aquilo lá você andava, que dá vontade de chorar, cara. Você saía parpando o sapezeiro, eu digo que você achava um toco daquele, que ele catava o vão do dedo, beleza. E quando ele pegava no meio do pé? Fura mesmo. Puxa, pelo amor de Deus. Era um... Foi sofrido, cara. Sofrido. E graças a Deus, uma coisa eu nunca passei foi fome. Sempre comi muito bem. Plantava abóbora, plantava de tudo. Frango, caipira, comia todo dia, toda semana. Vocês moravam na terra dos outros? Morava em terra de patrão.
Então vocês tinham casa feita pro patrão ou não? Casa, tudo do patrão. Tudo do patrão. Tudo do patrão. Casa de tijolo, é, coberto de teia? É, teia dessa, teia antiga. Teia antiga. É. E assim foi, olha, foi sofrido, mas foi bom. E pra mim foi um aprendizado. Foi um aprendizado que eu aprendi hoje a tomar conta das coisas. Eu tenho uma responsabilidade com as coisas. Se você falar pra mim tomar conta de um... de uma tartaruga, eu tomo conta dela pra você. Não, é... Mas hoje, por isso que eu fico aqui hoje e cuido disso aqui com o homem. Dessa fazenda. Porque eu peguei, abriu a minha cabeça. Ter responsabilidade, que é uma coisa que os jovens hoje não tá querendo ter. Não. Responsabilidade. Mas você é jovem ainda, né? Ah, mas... Quantos você tem? Eu tenho 42. É jovem. Ah, mas eu falo jovem de 18 pra baixo. Esse Zoom ainda tá meio que não tá querendo muita coisa, não. Tá, e é isso aí, cara. Foi e os filhos seus, como é que é? Que, ah, que sistema é um paraíso. Você... Não, mas que sistema você cria esse? É só você olhar, os filhos já entendem, não? Não, não entende. Você pode olhar 500 vezes, porque ele não tá nem aí. Não dá mais, não funciona mais. Só você deu um grito, dá uma rochada braba mesmo. Daí o bicho, mas assim mesmo, dá resmunga. Ou se tirar o celular, o tablet, já entende, né? Ah, celular o dia inteiro. É? Celular o dia inteiro. E você deixa? Ah, nem perco muito tempo, cara. Não sei se vai ser bom ou se vai ser ruim. Mas tudo tá virado em cima da tecnologia. É. Deixa rolar pra ver. Aí você quer brincar por jogo. Esse dia eu olhei ali, o cara tem canal de jogo. Deus me livre e guarde, rapaz. O quanto dinheiro o cara ganha com o negócio de jogo. Como é que chama esse, cara? Eu esqueci o nome do grupo. Vai que o seu filho é envereda por... Não, ele já falou, aí pai, você fala tanto do jogo. Olha aí o cara milionário mexendo com o jogo. Verdade. Deixa rolar, vamos ver o que dá. Eita. Não entrando nas drogas, uma hora ele vai ter que trabalhar, ele vai ter que se virar. O medo meu é droga. A droga é a pior que tem. Mal companhia, né? Daí eu até brinco com ele. Falo, não, eu vou ter que segurar você aqui. Até você amadurecer bem a cabeça. Se um dia você quiser procurar a cidade, você vai ter que estar com uns 18 anos. Dar uma amadurecida na cabeça. Você imagina um moleque de 13 anos, tirar ele daqui e jogar lá na cidade diretão? Já era. É, daí perdeu. Então é complicado. Mas pra mim, a minha vida foi meio ralada, cara. Mas foi bom. Eu achei que serviu pra... Pra mim foi uma beleza. Pra formar. Dormia dentro de coxo, de ração. Deitava no, dentro do coxo, cedo de manhã, quebrado de sono. Porque eu tinha uns 12 anos. Comecei com 7 até os 12 nessa vida. 12, 13, 14, 15. Só fui parado, aí virei com esse negócio de fazenda aqui quando eu vim pra cá.